gente vai fazer um tour pelo sítio. E a gente vai mostrar tudo no sítio pra vocês. Fique ligado. Acompanha aí, gente. Gente, essa é a casa, aquela ali é a chácara, aquela piscina. Vai. Aquela ali é a mesa de sinuca, essa é a rede, esse é o dominó de água, essas cadeiras que todo mundo sentar pra jogar. Aquelas são os paus pra jogar. Bora lá na mesa de sinuca. Vamos mostrar tudo na mesa de sinuca. Aqui, essa é a bola que a gente pode, deixa eu mostrar pra vocês, gente. A gente pode bater na bola assim, ó, até acertar nesses buraquinhos que vocês estão vendo, ó. Então, ou você pode bater com a mão. Ou você pode bater com a mão, assim, ó. Acertou. Pronto, agora vamos mostrar a piscina de novo, né? Aquela ali é a piscina, só que tá fechada, né? Vocês estão vendo, tá fechada a piscina, né? E agora não nem vai abrir, né? Só quando o inverno acabar. A Sara vai mostrar uma coisa. Sara, tu vai cair, Sara! Vai, que eu vou tirar o teu. Sara, eu vou procurar uma árvore dessa, gente. Assim dá. Tá saindo os pininhos! Gente, isso aqui é o quiosque, né? Aquilo é a churrasqueira, né? E tem uma galinha. E tem uma galinha botando ovo, né? Gente, se vocês não estão vendo, essa galinha tá parada porque tá esperando o ovo dela Ela tá chocar. chocando. Tá chocando e por isso... Será que o ovo deu errado, gente? Mia! Gente, essa galinha não pode atrapalhar, senão a galinha vai, ó. Vai pitar. Agora vamos por aqui. Aqui é um banheiro e um armário, né? E aqui é uma pia, né? E vamos mostrar lá embaixo. Aquilo é um negócio, né? Tá. Vamos lá no balanço. Agora vamos mostrar o balanço, gente. Que tá bem lá, ó. Aquilo é o balanço, né? Um balanço bem quebrado, né? Aqui é o galinheiro. Aqui é o galinheiro, de lá atrás da casa de pintinho. E vou mostrar como funciona o balanço. Se você não sabe, eu vou mostrar como funciona o balanço, tá? O balanço. Olha aqui, gente. Esse negócio que eu não sei o que é aquilo. É uma roda. Uma roda. Não, eu queria te fazer isso aqui. Eu tô com medo de ser bicho. Mas não. Olha só, Sara. Gente, esse é muito legal, De volta a casa, tem as árvores de acerola. Pé de acerola, pé de acerola. Gente, desculpe comer, ela tem galinha. Pé de maracujá. Fugi. Por aqui, vamos lá. Lá, isso. Mais uma rede, tem a Ah, barraca. não? Gente, isso aqui é uma rede, né? Isso aqui é um restaurante, né? Aqui é a parte de trás da casa. Tem a mesa, o pessoal tá conversando. Essa e se tiver muito lá, que façam tudo na casa, né? E essa é a sala de jantar, né? Bora. Mais pé de acerola e de volta para o outro lado. De volta desse Ali tem o tanque, ali também tem mais rede. Gente, E é isso. A gente agora, eu e Dan, a gente vai passear, né, Dan? Fala alguma coisa, menino. já foi, Natan. Fala aí, Nathan. Ah, é pro vídeo de Dan, mãe? Oi, Dan. Mãe, é pro vídeo dele. Fala aí. Olá, crianças. Pode deixar lá de fazer vocês, tá, gente?
Estamos quase chegando, galera. Chegamos, gente. Gente, hoje é a festa da fogueira. Então vocês fiquem ligados porque vai ter milho assado. E a gente vai se aquecer nesse frio, né? Eu vou fazer um tour pra vocês verem como vai ser a fogueira, né? Que essa fogueira que vai ser a lenha, né? E aqui é a plateia que todo mundo vai cantar, né? Vai ter muito louvor, a gente vai pegar o violão e vai ter chuvinha também, né? E eu quero que vocês fiquem ligados se o Theo tá acendendo a fogueira já. E vocês ficam bem aquecidos, porque nesse frio, ai, tô tremendo! Porque assim tá muito frio, né? Eu não consegui ir. Quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver, e onde estiver clama pela glória, a glória de Deus. Glória. Acabou. Assado. Semente, meu coração é uma terra boa, então Deus faz essa semente brotar, Deus. Gente, se vocês gostaram do vídeo, então deixa o like, se inscreva no canal. Gente, então é isso. Muito obrigado. E amanhã a gente vai fazer nossa rotina da manhã. E a gente tá fazendo vídeos antigos, né? Gente, um beijo. Fique com Deus e até o próximo. Me siga no TikTok. E eu esqueci meu TikTok. Gente, siga ela no TikTok. Um beijo. Fique com Deus. E até amanhã, gente.